Olá, vamos lá, graça e paz, começando uma live, mais uma live aqui no Facebook. Seja muito bem-vindo, você que vai entrar comigo aqui ao vivo, ou você que está assistindo a gravação que vai ficar disponibilizada. Seja muito bem-vindo, sou o pastor Paulo Damasceno. E hoje essa live aqui está marcada com meu amigo pastor Claudecir Silva, lá do Japão, direto do Japão, Conexão Brasil-Japão. Vou aguardar ele entrar aqui. Hoje nós vamos falar sobre quem são os santos descritos em Apocalipse 13, 7. Quem são os santos que serão perseguidos pelo anticristo e serão vencidos por ele? Um assunto bem polêmico, um assunto bem intrigante, falando aí sobre o livro do Apocalipse. Seja muito bem-vindo. Vou pedir para você aguardar aí um minutinho para a gente começar, enquanto vão chegando aqui as pessoas. Eu não sei se você está vendo no YouTube. Se você está vendo no YouTube, porque a gravação depois a gente vai disponibilizar no nosso canal no YouTube. Então, se você está assistindo essa live no YouTube, já se inscreve no canal, já ativa o sininho das notificações. Ah, minha mãe chegando aqui já. Paz do Senhor, minha mãe. Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vinda. Apocalipse capítulo 13, versículo 7. Estou aguardando o pastor Claudeci. A gente vai bater um papo hoje sobre os santos do Apocalipse. Chegou aqui o pastor Claudeci. Deixa eu. Opa! Já colocar ele ao vivo aqui. Bater esse papo para a gente ter essa conversa. Vai ser uma live rápida. Já mando um e-mail aqui já. Graças e paz, pastor. Tudo bem, graças a Deus. Tá um meio difícil aqui, vai conseguir entrar. Legal. Tá me ouvindo? Mandei uma mensagem um pouco antes. Aí o pastor não respondeu. Falei, olha, ele tá. Tá meio enrolado lá. Eu vou começar, né? Que a gente marcou as 10 horas, então eu vou começar. Depois, quando ele entrar aqui, eu adiciono ele. Tudo bem por aí, pastor? Tudo bem aí no Japão? Tudo bem, graças a Deus. Bastante quente. Quente? Ah, aqui também. Só que não. Muito Aqui tá quente aqui. frio. É, né? Estamos E parece passando que tá bem uma. frio aí, né? A gente está passando uma frente fria aqui. Uma massa de ar polar que está vindo do sul. Ontem estava mais frio, aqui em São José dos Campos, pelo menos. Mas hoje está 10 graus. 10 Ontem graus. chegou a 1 na madrugada. Uau! Aqui em São José chegou a 1 grau. É bem Um frio, né? recorde aí. E Quem aí, está está tendo muito costumado. Olimpíadas no Japão? Aqui nós estamos. Olimpíada aqui, né? Não estou acompanhando muito, não. Às vezes dou uma olhada pela televisão, mas nem sei muito como está. Mas está acontecendo, né? País fica mais movimentado nessa época ou é normal? Fica um pouco mais agitado, mas pouca coisa. O É mais pro japonês lado da preza. capital, né? Lá na capital, é um pouco longe daqui, né? Mas o japonês preza muito o trabalho mesmo, eles, sabe? Chega do serviço, trabalha, não falam nada de Olimpíada, entendeu? Mas Entendi. eles ficam assim, animados, eles, né? Ficam mais agitados. E agora o que a gente. Olhando a abertura da Olimpíada, né, a gente fica
meio triste, às vezes, porque está acostumado, né, com o estádio lotado, né? Entendi. Daí você vê as pessoas acenando só para televisão, para as lives, não tem ninguém no naquele estádio tão Isso. bonito, né, que foi feito aqui em Tóquio, né, nos estádios modernos, novos, né, gastaram muito desde 4 anos antes, acho que alguns anos antes, né, acho que 2 ou 4 anos antes da Olimpíadas, de quando foi marcada, né, Olimpíadas. No outro dia, o Japão já começou as construções, começou a acelerar as coisas, né? E 2, 3 anos aí de correria para, né, para ser tudo diferente, né? Entendi. Então, enquanto aqui no Brasil a gente está às 10, mais ou menos 10 e 10 da noite, aí no Japão está 10 e 10 da manhã. É isso? É, 10 e 10 da manhã. 10 e 10 da manhã, o 24, sol já está são quente. 12 horas. É, 12 horas, né? Tá, deixa eu dar uma boa noite aqui, um abraço para todo mundo que está aqui com a gente. Vai lá. O Rodrigo Lopes, minha mãe está aqui também. A Luanciara já mandou uma paz aqui. Irmã Roselita aqui com a gente também, mandando a paz. Irmã Eliana também chegou aqui. Muito bom, muito bom. Pessoal, boa noite a todos. A gente vai fazer uma live rápida aqui, um estudo em formato de conversa, né? Para a gente falar um pouquinho sobre escatologia. Ah, Fala que eu Tati te também chegou escuto, aqui. pastor. Fala que eu te escuto. Então, professor, a gente colocou um texto aqui para a gente basear, né, a nossa conversa. Apocalipse capítulo 13. A gente vai iniciar por ele, né? Iniciar aqui por esse texto de Apocalipse, para a gente trazer aqui uma luz, uma interpretação. É interessante porque eu fiz uma enquete ontem lá no meu Instagram. Eu fiz uma pergunta, algumas perguntas teológicas, até para mim entender as pessoas, mais ou menos as pessoas que seguem lá o Instituto Ruach. E das duas perguntas escatológicas que eu fiz, uma foi se elas acreditavam no arrebatamento secreto, né? Se elas acreditavam. E aí, das pessoas que responderam, 40% disseram que não acreditam no arrebatamento secreto. E esses mesmos 40% disseram que acreditam que a igreja vai sim passar pela tribulação, que a igreja não vai ser tirada da terra no período de tribulação. Ou seja, deu aí 40 contra 60%. Quase a metade. Quase a metade, quase a metade. Isso é bom, isso é bom. Isso é bom, mostra a diversidade. E lembrando que mesmo que a gente tenha uma opinião formada, mesmo que a gente tenha uma linha de interpretação, a gente precisa estar aberto, né, Sim. para ouvir as outras interpretações, para ouvir as outras opiniões, e às vezes, quem sabe, até para mudar as nossas convicções, né, Sim. contanto que nos É. provem por A mais B dentro da palavra. É. Né? Que aquilo que a gente acredita está equivocado, que a gente precisa ter a humildade para reconhecer, caso provem, e mudar a nossa posição. Mas, pastor, Oi. agora eu vou lhe perguntar, o que o pastor acredita? No quê? Sobre o quê? Em relação à escatologia. A escatologia é. Ah, eu acho que sempre foi assim, uma área meio. Não sei se difícil, né? Mas sempre se debateu bastante. Entendeu? E eu, na verdade, há bastante tempo venho procurando algumas coisas, né? Eu lembro que dessa vez que eu estou no Japão, já vai para 19 anos, né? Dessa última vez que eu vim, né? Então, acho que isso, 19.
anos, vim em 2003, dessa última vez. Então, quando eu vim, eu já trouxe um livro, né? Eu trouxe vários livros, eu tenho bastante livro, e eu trouxe um livro que eu já tinha ele há uns 20 anos, né? Eu tenho ele aqui ainda, e ele é um livro pequenininho, né? Assim, poucas folhas, e ele fala sobre o Apocalipse, né? E aquele livro eu comi ele, né? Várias vezes lia, e aquele tempo era mais difícil, né? Literatura, livros assim. Então, eu sempre procurei alguma coisa. Falar a verdade, até hoje, pastor, eu não tenho muito conhecimento sobre escatologia, sobre Apocalipse. Estudei os livros da Etade, né? Estudei os livros da Etade, eu tenho todos os livros da Etade, né? Do curso completo. E entra, né, escatologia. Eu fiz escatologia pela Quadrangular, que é um estudo muito bom deles. E não tenho muito conhecimento, né? Não sei muito sobre escatologia, porque você precisa mesmo juntar ali Daniel, Apocalipse, precisa pensar, você precisa conhecer a palavra e você precisa muito da revelação do Espírito Santo, né? Entendeu? Sim. Então, só que daí eu creio que a gente vai, né, conseguindo trilhar um caminho, né? É um caminho. E alguns anos eu preguei sobre, dentro da escatologia ou dos finais do tempo, né, a vinda de Jesus, a vinda de Cristo, o arrebatamento da igreja, tudo isso que nós aprendemos com nossos pastores, né, com os livros. Você entra na internet hoje, fala bastante, e eu pregava. Só que eu mesmo, não me convencia de tudo aquilo que eu falava. Eu falava que ouvia falar, né, que eu Certo. li nos livros, mas eu não ficava satisfeito, né? Não ficava satisfeito. Não como outras mensagens, né, que pregamos e temos certeza daquilo que falamos, né? Outras mensagens eu prego sentindo no, no, nos ossos, né, da alma, né, aquilo que eu estou pregando, tenho certeza daquilo, né? Então, a escatologia também, eu sei que o que está aqui é a verdade, né? Sim. Mas sobre os acontecimentos, né? Os acontecimentos, ali falando de arrebatamento, anticristo, tudo mais. Quando eu chegava naquela parte, eu falava o que eu aprendi, mas tinha alguma coisa que parece que não encaixava bem. Isso que acontecia comigo, até que eu parece que me encaixei um pouco. Entendeu? Entendi, E entendi. hoje É, eu já daí. consigo mesmo pregar como antigamente, já não consigo falar umas coisas que eu falava, né? Porque eu já criei de outra forma. Entendi. Não, normal, normal. Quando a gente Né? fica com dúvida, né, em relação a algum assunto, é É. normal a gente ficar receoso de afirmar, Curioso. né, porque a gente não tem certeza, né? Isso é completamente natural. É. Agora, uma das coisas que eu sempre gosto de falar a respeito da escatologia, e aí, né, também para quem está assistindo a gente aqui, uma coisa que eu sempre repito, e eu acho importante a gente guardar isso, é que a escatologia, ela é como um grande quebra-cabeças, Verdade. né? Então, na Bíblia Sagrada, você tem textos bíblicos, versículos bíblicos, passagens bíblicas de Gênesis a Apocalipse, que vão Sim. falar da escatologia. Então é um grande quebra-cabeças que está espalhado as peças. O que a gente precisa fazer é tentar encaixar essas peças para poder formar aquela imagem. E por que que existem, interpretações diferentes a respeito do mesmo assunto? Por que que existe interpretações de que a igreja vai passar pelo período da tribulação? Existem interpretações que diz que a igreja ela vai passar por apenas uma parte, a metade da tribulação. Existe uma interpretação que não, que a igreja vai ser tirada da terra
para aí começar a tribulação. Tribulação. E por que que existem essas interpretações? Justamente porque existem peças que se encaixam em mais de um lugar. Então, existem peças que eu consigo, por exemplo, um texto bíblico, interpretar ele de uma forma, eu consigo interpretar ele de outra forma, e eu consigo interpretar ele de outra forma. Ou seja, essa peça, ela encaixa em Encaixa. lugares diferentes do quebra-cabeça. Estou entendendo. Agora, se a gente estuda a Tudo. escatologia, a gente estuda essas peças, a gente vai perceber que existe uma linha que é, vamos dizer assim, que tem mais peças que se encaixam, né? Ou seja, existe uma interpretação que a gente consegue ter mais certeza, que a gente consegue ter mais convicção do que as outras, tá? Eu vou dar um exemplo, vou dar um exemplo. Muitas pessoas que acreditam, né, que a igreja ela vai ser tirada da terra antes do início da tribulação, elas se chocam com o texto que Paulo ele vai escrever lá em 2 Tessalonicenses, capítulo 2, onde fala lá que a vinda do Senhor ela será assim. Ela não acontecerá antes que se manifeste o homem do pecado, o filho da Filho da perdição, perdição. o iníquo, ou seja, falando ali do anticristo. Então a pessoa fala assim, ué, a pessoa é questionada, né? Mas se a igreja vai sair da terra antes da tribulação, como que Paulo então fala que a vinda do Senhor vai Não acontecer pode ser. depois, né, que se manifeste o anticristo? Então, meio que não bate ali, O né? bate. Esses dois pensamentos. Mas a verdade é que existe uma explicação para isso. Eu queria ouvir. Existe uma explicação para isso. A É. gente vai falar daqui a pouquinho. Tá. Vamos lá, pastor. Apocalipse 13, que é o texto que a gente vai basear aqui a nossa conversa. Apocalipse 13 é uma visão que João tem a respeito de um monstro, É. um ser aqui, um ser mitológico que ele vê. Eu pus-me sobre a areia do mar e vi subir do mar uma besta, um animal, uma fera, que tinha 7 cabeças, 10 chifres, e sobre os chifres 10 diademas. Sobre as cabeças um nome de blasfêmia. A besta que vi era semelhante ao leopardo, os seus pés como os de urso e a sua boca como a de leão. E o dragão deu-lhe o seu poder, o seu trono e grande poderio. E vi uma de suas cabeças como ferida de morte, e a sua chaga mortal foi curada. E toda a terra se maravilhou após a besta. Adoraram o dragão que deu à besta o seu poder. E adoraram a besta, dizendo: Quem é semelhante à besta? Quem poderá batalhar contra ela? Foi-lhe dada uma boca para proferir grandes coisas e blasfêmias. E deu-se-lhe poder para continuar por 42 meses. Verso 6: Abriu a boca em blasfêmias contra Deus, para blasfemar do seu nome, do seu tabernáculo e dos que habitam no céu. E foi-lhe permitido fazer guerra aos santos e vencê-los. E deu-se-lhe poder sobre toda tribo e língua e nação. Vamos só completar? Adoraram-na todos os que habitam sobre a terra, esses cujos nomes não estão escritos no livro da vida do Cordeiro, que foi morto desde a fundação do mundo. Se alguém tem ouvidos, ouça. Se alguém leva em cativeiro irá. Se alguém matar a espada, é necessário que a espada seja morta. Aqui está a paciência e a fé dos santos. Bom, segundo a escatologia, segundo a interpretação da visão
pré-tribulacionista, né? Ou seja, de que a igreja sairá da terra antes da tribulação. A besta aqui é o anticristo. Tá? Então, essa visão que João tem de um animal que sai do meio do mar, né? Do O mar mar. representa as nações, o mar representa os países, então, do meio do mar, do meio das nações, surge esse animal que representa o anticristo, que vai receber poder, vai receber o governo da terra, o governo das nações sobre a terra. E fala aqui que ele, né, recebeu o poder do dragão, ou seja, de Satanás, e ele foi permitido a ele fazer guerra aos santos e vencê-los. Ou seja, ele vai fazer guerra aos santos. Verso 7, versículo 7. E aí fala: e deu-se-lhe poder sobre toda tribo e língua e nação. E aí a pergunta dessa live é: quem são esses santos? Quem são esses santos? Posso, o senhor tem uma pista? Tem uma opinião, uma sugestão? Quem seriam esses santos? Porque é um texto que também choca com a interpretação Arrebatamento. pré-tribulacionista. Assim. Né? É. Porque justamente aqueles que defendem que a igreja vai passar pela tribulação, eles usam esse texto para dizer: não, aqui, ó, a igreja, esses santos Igreja aqui é a são os igreja. santos. É. Né? Então, os santos aqui, que o anticristo vai fazer guerra contra eles, é a igreja, ou são a igreja. Né? E o anticristo irá vencê-los, ou seja, a igreja seria perseguida pelo anticristo. E a igreja seria morta pelo anticristo. Tá? O que o senhor acha? Olha, eu acho o seguinte, entendeu? Vejo o seguinte, ele fala que foi-lhe permitido fazer guerra aos santos. Né? Quem são esses santos? Esses santos, eu creio que são os que... Ele está falando do momento do anticristo, né? Ele está falando do período, né? Aqui... Já está falando quem são esses santos que vão estar aí nesse período, né, do anticristo, quando ele estiver aí com essa braveza toda, com essa autoridade toda, né? Então, quem são esses que vão aí, tipo, padecer, tipo, ser perseguido pelo anticristo, né, que são chamados aqui, né, de santos? Primeiramente, bom, de primeira mão, poderia dizer que sem pensar que a igreja vai ou fica, entendeu? Sem pensar Ok. no arrebatamento antes, né, Boa de colocação. iniciar esse período de tribulação, e pensando apenas santos, os escolhidos, e se você for ver, não sei se o pastor concorda, os santos aqui são os que estão com o nome no livro da vida. Ou aqueles que estão, escolheram servir a Deus, seguir a Deus. Tá? No momento que o anticristo é levantado, eles têm no seu coração, assim, eu estou servindo a Deus e vou continuar servindo a Deus. Né? E são chamados de santos aqui. Então, eu creio que quem são os santos? Os santos são todos aqueles que estão, de alguma forma, separados para Deus nesse período. Se a igreja não for tirada antes, ela estará, inserida nesses santos, só que outros também, que no período quando inicia a tribulação, eles vão lembrar do que foram ensinado para eles e dos ensinamentos, do ensinamento da palavra. Eles vão rapidamente voltarem para Cristo, juntando-se esses santos também. Entendeu? Então, os santos são todos aqueles que estão ali, né, separados para Deus. Entendeu? Isso é
se não fosse pensado em igreja arrebatadora. Se a igreja for tirada antes, entendeu? Né, para aqueles que têm esse, como fala, esse caminho, essa ideia, entendeu? Que acredita no que a igreja será tirado antes, eu creio que também vai ter os santos, né, na grande tribulação, já que a palavra diz, né, que vai ter os santos. Quem são esses santos? Que vai ter santos, esses santos na tribulação. Então eu creio que esses santos são os que antes já tinham conhecimento, ou que de uma forma foram pregados para eles, e eles então aceitaram, escolheram servir a Deus e não ao anticristo. Entendeu? De alguma forma, eles são aqueles que já foram escolhidos pelo Senhor. Entendeu? Ficaram no arrebatamento, entraram no período do anticristo, entendeu? Mas já eram escolhidos, não vigiaram, não subiram no arrebatamento, entraram no período do anticristo e decidiram: eu não fui, mas agora eu também não vou para o inferno, vou encarar o anticristo, nem que seja para morrer. Agora, se não, se o ensinamento do arrebatamento antes, secreto, entendeu? Não é por aí, não acontecer, e a igreja entrar, entendeu? Então, aqueles que virão ao Senhor mais a igreja serão os santos. Não sei se está dando para entender, entendeu? Então, os santos são todos Eu aqueles que... perdão, entendi. Todos os santos que estão... São santos nessa época, entendeu? Eu já ouvi muito falar que, não, esses santos são os israelitas, né? Os judeus, né? Que são esses santos. Então tem essa ideia: os judeus, ou a igreja vai antes e aqueles que se converteram durante a tribulação, ou a igreja que vai passar pela tribulação. Tá, eu já vi tudo isso. Agora, eu creio que a palavra diz assim: foi permitido, né, a besta, anticristo, fazer guerra aos santos. Então, ou seja, vai ter na grande tribulação aqueles que não vão negar o nome de Jesus, né? Porque santos, nós sabemos bem o sentido da palavra, são aqueles: não, eu me separei, ou fui separado para servir a Deus. E vem o que vier. Eu sei que o momento é decisivo e eu estou decidido continuar servindo a Deus. Entendeu? Então, isso aí, o anticristo vai se levantar com ele, né, contra ele. Talvez não mate todos, mas alguns serão mortos, ou até mortos. O Josevane Cardoso escreveu aqui: os santos nesse texto são os que não vão aceitar a imposição de Satanás. Isso é interessante, porque é o seguinte: de fato, Josevane tem razão. Na continuação aqui do capítulo 13, ele vai continuar a partir do versículo 11, falando de uma outra besta que ele viu nessa visão, que representa aqui o falso profeta. Tá. E vi subir da terra outra besta e tinha dois chifres semelhantes aos de um cordeiro e falava como o dragão. E exerce todo o poder da primeira besta na sua presença e faz que a terra e os que habitam nela, os que nela habitam, adorem a primeira besta, ou seja, adorem o anticristo, cuja chaga mortal foi curada. E faz grandes sinais de maneira que até fogo faz descer do céu a terra à vista dos homens. E engana os que habitam na terra com os sinais que lhe foi permitido que fizessem presença da besta, dizendo aos que habitam na terra que fizessem uma imagem à besta que recebera a ferida de espada e vivia. E foi-lhe concedido que desse espírito à imagem da besta, ou seja, a estátua que ele construiu, para que também a imagem da besta falasse e fizesse que fossem mortos
Todos. todos os que não adorassem a imagem da besta. Então a gente já tem aqui um quadro mais ou menos desenhado. Então o anticristo, né, vai mandar fazer uma imagem, uma estátua dele, certo? Que vai ser apoiada, essa atitude vai ser apoiada pelo falso profeta, que é um líder religioso, é um que é a besta que subiu da terra, Terra. certo? Que vai fazer com que todos adorem essa estátua, todos adorem essa imagem. E aí fala aqui, e fizesse que fossem mortos todos os que não adorassem a imagem da besta. Então, a gente pode dizer que esses santos, que a gente ainda não chegou à conclusão de quem são, esses santos vão ser perseguidos e vão ser vencidos pelo anticristo, justamente porque eles se negaram a adorar a imagem da besta. É mais da Verso besta. 16: e faz que a todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e servos, lhe seja posto um sinal na mão direita ou na testa. Ou seja, uma marca de controle. Tá? É. Para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tiver o sinal ou nome da besta ou o número do seu nome. E Seu aqui nome. a sabedoria. Quem tem entendimento, calcule o número da besta, porque é número de homem. E o seu número é 666. Então a gente tem mais uma pecinha do quebra-cabeça aqui se encaixando, que esses santos, que vão ser perseguidos e vencidos pelo anticristo, vão ser aqueles que vão se negar a receber a imagem, aliás, a adorar a imagem e a receber a marca, certo? E eles serão mortos por causa disso. Aí a gente tem aqui em Apocalipse capítulo 6, mais uma peça do quebra-cabeça. Vamos montar esse quebra-cabeça aqui para a gente chegar Vamos. na resposta da pergunta da live. Capítulo Opa. 6, versículo 9. É. E havendo aberto o quinto selo, vi debaixo do altar as almas dos que foram mortos por amor da palavra de Deus e por amor do testemunho que deram. E clamavam com grande voz, dizendo: até quando, ó verdadeiro e santo dominador, não julgas e vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? E a cada um foi dada uma comprida veste branca, e foi-lhes dito que repousassem ainda um pouco de tempo, até que também se completasse o número de seus conservos e seus irmãos que haviam de ser mortos como eles foram. Então, aqui mais uma vez falando sobre os mártires. Sim. João tem a visão dos mártires, esses que vão ser mortos pelo anticristo, que estão debaixo do altar de Deus, e que estão clamando por justiça. E aí foi dito a eles: olha, aguardem por um pouco de tempo, até que se complete o número dos seus conservos, que vão ser mortos assim como vocês foram. Vamos lá, mais uma pecinha do quebra-cabeça? Vamos, estou gostando. Apocalipse, capítulo 20. Capítulo 20. Capítulo 20 vai falar sobre o final do período do milênio, quando Satanás vai ser amarrado e agora Cristo vai estabelecer o período do milênio na Terra. Então, no versículo 3 vai falar assim: e lançou-o no abismo, que o anjo lança Satanás no abismo, e ali o encerrou, o fechou, trancou ele. E pôs selo sobre ele, para que mais não engane as nações, até que os 1.000 anos se acabem. E depois importa que seja solto por um pouco de tempo. Então, Satanás aqui sendo preso, até que Beleza. se completem os 1.000 anos, o período do Milhões. reino milenar de Cristo. Verso É. 4:
e vi tronos. Vi tronos. E assentaram-se sobre eles, sobre esses tronos, aqueles a quem foi dado o poder de julgar. E vi as almas daqueles que foram degolados pelo testemunho de Jesus e pela palavra de Deus, e que não adoraram a besta nem a sua imagem, e não receberam o sinal na testa nem na mão, e viveram e reinaram com Cristo durante 1000 anos. Então, esses aqui serão ressuscitados, aqueles que foram perseguidos pelo anticristo, que foram mortos pelo anticristo, porque não adoraram a imagem, nem receberam o sinal, tá? Eles vão ser ressuscitados para reinar no milênio, para reinar no período do governo de Cristo. Verso 5 fala, mas os outros mortos não reviveram até que os 1000 anos se acabaram. Esta é a primeira ressurreição. Bem-aventurado, só para encerrar, verso 6, e santo, aquele que tem parte na primeira ressurreição. Sobre estes não tem poder a segunda morte, mas serão sacerdotes de Deus e de Cristo e reinarão com ele 1000 anos. Bom, até aqui a gente tem uma conclusão de que esses santos, eles não vão aceitar adorar a imagem do anticristo, eles não vão aceitar receber o sinal do anticristo, um sinal de controle para poder comprar, vender, fazer negócio, comer, enfim. E eles serão perseguidos e mortos, ou seja, passando por uma tortura, e serão degolados e mortos no período da tribulação. E eles serão ressuscitados no final, da tribulação, quando Cristo for estabelecer o seu governo na Terra, o seu período de governo milenar, então eles serão ressuscitados para reinar com Cristo na Terra, certo? Certo. Bom, a gente podia dizer que tudo indica que esses santos aqui seriam a igreja. Aqueles que estariam vivos, né, a igreja, aqueles que fariam parte da igreja nesse período. Só que, se a gente afirma isso, vamos aqui para Apocalipse, mais uma peça do quebra-cabeça, capítulo 3. A gente vai se chocar com uma palavra de Jesus para a igreja de Filadélfia. Sardes, a de Filadélfia. Capítulo 3, versículo 10. Como guardaste a palavra da minha paciência? Também eu te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo o mundo para tentar os que habitam na terra. Então, aqui é uma palavra de Jesus que ele está direcionando para a igreja de Filadélfia. Mas que a gente também pode dizer que ele está direcionando para a sua igreja, dizendo, olha, assim como você foi fiel a mim, como você guardou a minha palavra, também eu vou te guardar da hora da tentação que vai vir sobre o mundo inteiro para tentar os que habitam na terra. Então, se a gente disser que aqueles santos é a igreja, então a gente vai dizer que Jesus ele está se contradizendo aqui, porque ele está dizendo que vai guardar a igreja. Certo? Ele vai guardar a igreja. E te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo mundo. Então, claramente, ele está falando da tribulação. Ele está falando desse período de tribulação, que vai vir sobre todo mundo para tentar os que habitam na terra.
Aí a gente então se pergunta, se aquele santos não é a igreja, porque a igreja vai ser guardada, e que Quem são geralmente eles? quando eu converso com